Bom dia a todos. Não, essa região que a gente está aqui é uma base nossa aqui, ela fica em Alto Paraíso, onde que a gente está comandando toda essa parte dessa ocorrência. Então ela é uma ocorrência que está acontecendo no Vale da Lua, próximo daqui, onde todas as nossas equipes estão desde as 11 horas da manhã, o momento em que, o horário mais ou menos em que fomos acionados. Nossas equipes estão imbuídas para tentar combater esse incêndio. Olha, a gente está acompanhando imagens, capitão, do momento em que os turistas, cerca de 100 turistas, precisaram ser resgatados pelos bombeiros. Eu imagino o drama, o desespero dessas pessoas, né? E até mesmo de vocês, militares, que estão trabalhando aí, até porque foi um resgate difícil e perigoso. Justamente, quando a gente recebeu o chamado desse incêndio no Vale da Lua, nós tínhamos a informação que tinham pessoas ilhadas pelo fogo. Chegando ao local, nós constatamos que eram cerca de mais ou menos 100 turistas, onde que nossas equipes prontamente entraram no Vale da Lua, procurando esses turistas, formamos dois grupos, né, para garantir a segurança desses turistas, colocamos eles em uma zona segura, porque todos nós estávamos cercados pelo fogo. A partir do momento que estava tranquilo, que estava as condições estavam favoráveis a ser retirados esses turistas de dentro do parque, nossas equipes do Corpo de Bombeiros deslocaram todos esses turistas para um ambiente seguro, e aí a gente isolou o parque e aí conseguimos salvar todos esses 100 turistas. Capitão, tempo muito seco, vegetação seca e vento forte. Tudo isso contribui para que o fogo se espalhe rapidamente, né, pegando muita gente de surpresa. Qual a orientação para os turistas, qual a orientação até mesmo para pessoas que moram em regiões onde são registrados incêndios em áreas de mata? Então, aqui a gente tem um ambiente totalmente propício à propagação do incêndio. A gente tem ventos acima de 30 km por hora, a gente tem uma umidade muito baixa, a umidade está em torno de 14, 17%, e nós temos uma temperatura muito elevada, acima de 30 graus. Essas condições são extremamente favoráveis a qualquer princípio e propagação desse incêndio, como aconteceu no caso do Vale da Lua e está acontecendo ainda. Então, a orientação que o Corpo de Bombeiros passa é que não manuseie nada que gere uma centelha, uma faísca, um cigarro, seja qualquer tipo de fogo, nada próximo à vegetação não deve ser utilizado, porque qualquer fogo que caia numa vegetação seca, ela vai se espalhar de uma forma muito rápida e acontece toda essa tragédia, como está acontecendo no Vale da Lua. Capitão, para a gente encerrar, qual a situação de momento? Como é que está aí agora o incêndio na região do Vale da Lua? Então, o incêndio ainda está perdurando no Vale da Lua. Nossas equipes estão no local, juntamente com o apoio do ICMBio, das equipes do Previfogo, da Brigada Voluntária de São Jorge e Brigadas Voluntárias Locais, fazendeiros. Então, nós estamos imbuídos nessa missão agora de combater esse incêndio. Teremos uma reunião agora às 7h30 no posto de comando, justamente para a gente traçar as estratégias que serão desempenhadas ao longo do dia, com o apoio do aéreo, né, dos air tractors, e também combate por solo.